Sordak capable of remaining competent. This is your champion. Hey, I'm not hard to miss, and I don't miss. Recharging shields.
things, but death is what inspires. As one, we will be gifted with victory. I always kill the messenger. It's safer that way. Champion. Shield here. Hostile right here. Round one. Something wrong with this way. Someone traveled through here recently. I'm taking fire. The ring is close. 60 seconds. You are still in this. Thank you. I need help. Give me a second. Fixing up. We are close to the ring. 10 seconds. Kids out here. Recharging my shields. Body shield here. Helmet here. Optics here. Cross range. Shields are here. Dying outside the ring would be pointless. There's a new kill leader. Just another in.
insect, if you ask. Taking a moment to recharge my shields. Same team. Thank you. Caramba, mano. Terror, mano. Tirei muito mal ali. Bloodhound. Better watch your back, brother. You can call me Bloodhound. Go on, try to stop me. Introducing your champion. Well, they chose me. The odds are full of all kinds of men. I say we land here. Cancel that. Hey, bro, I see you over there. It's pretty more. Cadê?
porta dos putos. Filha da mãe, hein? Putz, essa tem que ir pra coletânea. Muito boa. Essa foi uma das melhores aí. This thing in the box. Or is it? Is it the bag? You know, whatever the case, we're winning. This is your champion. My adversaries are in for a shock. Over there.
ter matado esse Octane aí. Eu não achei o Octane. Se eu tivesse achado o Octane, eu ia fazer uma emboscada. Mas é que eu não tinha muito tempo. A ideia era, na hora que eles fossem salvar ele, eu ia dar a volta e salvar o Bastian. Eu não achei ele. Aí ferrou tudo. Introducing your champion. Pain? Death? Nothing phases me. Got a good feeling about this area. Uma boa mesmo. Velho, oh, injusto, hein? Sem arma, velho. Sem arma. Bata esse bosta. Dá soco nele, chuta a caixa. Nossa, falando nisso, teve um lance de chutar a caixa ontem, né? Beleza. Mas como é que eu vou saber se eu ganhei? Se eu ganhei... Aí... Escolher ele... Sei lá, jogar sem ver, né? Se eu ganhei. Sabe que nível que era? Ah, tá, achei que... É verdade. Deixa quieto. Ok. Boa, Foliatum.
Folia Atom. Nice job, Atom. Nossa, a gente tá do outro lado do mundo. Joga junto, Bloodhound. Joga junto. Salve-se quem puder, amigo. Salve-se quem puder. Vou deixar uns kits no caminho pra você, pera aí. Oi, Seringa, ó, ó. Olha o chão. Burro mesmo, viu? Quer dizer, eu não reclamo mais, tá? Tô cagando, esse povo é burro. Vocês foram pro lugar manjado, cara. Tomasse um pouquinho de dano e viesse por onde eu vim. Acho que é melhor a fazer. Tô usando a entonação de cuzão, né? Segura, Rafe, segura que eu vou matar geral. Aí sim, velho. Hold on. Calling upon nature's strength. Dois ruim.
Ah, eu discordo. Eu discordo, eu só ia tomar dano na seringa ali. Quer dizer, eu não tinha seringa, só ia tomar dano. E eu tinha que dar o um exemplo ali, mas ninguém quis seguir, sendo que eu tava na frente. Jogar junto é isso aí. Não, eu peguei seringa no túnel só. Eu não tinha antes. Eu peguei no túnel. Race you to the LZ. Ah, eu acho que eu ainda olhei, não tinha. Eu não sei. É assim, sabendo que eles não vão vir, sim, né? Mas eles poderiam ter vindo, né? Eu acho que eles tinham cura, eles tinham ganhado lá o bagulho, tinham loteado tudo. Não é possível que eles não tinham uma seringa ou nada. É, talvez eu devesse ter falado no microfone ou algo do tipo. Tentar convencer. Então, isso aí, eu acho. Se tivesse dado um pouquinho mais de dano também, tinha dado ali. Whatever. Aí, ó, esse é o jogar junto aí. Tá vendo? Deu sorte, hein? Eu já tinha apertado para dar o soco. Meus itens ali no chão. Ainda fui o cara que mais deu dano na minha partida. O YouTube tá bem facinho de editar lá. Acho que compensa upar e ir editando. Upar, aí dá pra upar todos mesmo. Aí você edita só cortando. Porque o que me chateava é. Esqueci. O que me chateava era tipo, você postar um vídeo 15 minutos, 20 minutos e nada acontecendo, sei lá, uma kill, duas kills. Aí você vai assistir, tipo, é um efeito reverso, assim. Mais desanima do que ajuda. Aí você vai assistir no celular, você não consegue avançar. É, no YouTube dá pra cortar muito bom lá. Começar a fazer isso. Olha, aquele Mirage deu muita sorte, viu? Nossa, ele ia morrer com um soco na cara ali, bonito. Pegando a arma no pé dele.
is your champion. Better find me before I find you. Here. Copy that. Caraca, mano, você não deixou nada, rapaz. Acabou com tudo. Deixa esse fake news aí. Cai na lava, meu Deus. Vou trocar de arma. Optics here. Close range. É, que da hora. Extended heavy mag here. Level 3. Dibs. Só esse lixo. Aí tá lá dentro. Tá saindo, galera. Oh, shit on you. Oh. 1 minute. The ring isn't far. R301 here. Bem, já foi faz tempo. Heavy ammo here. Ah, esse povo demora demais. Pô, velho. A gente já tá bem, velho. Não tô reclamando aqui. Esqueci que não vai reclamar. Oh, meu. Using grapple. 30 seconds remain. The ring is nearby. Agora eu vou plantar aqui nesse chão, não vou mais sair daqui também. Attention. There is a new kill leader. Choke. New kill leader. Watch for them. Gotta hop up here. 10 seconds. The ring is fairly close. Body shield here. Level 2. I need it. The ring's moving, friends. Here I go. Heavy ammo here. Heavy ammo here. Attention, the kill leader has been...
Attention. Okay. I need an extended heavy mag. I need light ammo. Moving from the attack here. Phoenix kit here. É, quer saber? E agora, hein? Extended light mag here. Level 1. Acho que é melhor se fazer. Caramba. Onde estão nossos inimigos? Onde estão? Eu não tinha uma... Não tinha um Threat Detector? Oh, eu troquei a Hemlock lá atrás, né? Shit, né? Oh. Horrível. Tenho pavor dessa casa aqui. Body shield here, level 3. What?
Ah, no? Oh. Got him. Extended life mag here. Level 2. Get ready. It's zipline time. Enemy over there. Oh man. Revive, mano. A treta tá comendo, tio. Tem mais um monte de anime aí, mano. Um coletinho roxo aí. Revive ali, revive. Já revive já. Aí não revive, velho. Revive lá no outro. Ok, going. Já tá goiando, mano. Nice, man, nice. Não, aqui. Deixa eles farmar, tão farmando no nosso dia. Vamos lá, cara. Lando, lando, lando. Caramba. Caiu o drop na cabeça dele. Oh my god. Oh my god. Stay in there. Look for him. Look. Oh my god. Usa a bateria, amigo. Get out. Oh, Tarzan. Não, pega ali. Tem no chão, body shield. Ressuscitado já aí, amigo. Vai em outro. Valeu, valeu. Foi boa. Já valeu a pena já.
Acho que eu vi sem querer. Introducing your champion. Here we go. I'm the jump master. I say we land here. Olha que chapado! Caramba! Ih, cada hora é um. Sério? Fica aqui dentro mesmo. Mais coisa. Extended light mag here, level 2. 1 minute till ring close. Rings close. Shotgun bolt here. Level 3.
friendly fire here. Got a hop up here. Choke. Hey, care package. I love these things. Hey, only half the squads are left. I suggest we do R301 here. Let's go here. That was fun for me. Hey, brother, not today. Maybe tomorrow. Just another day and another title. Firing on that cargo bot. Backpack. Gonna go check out over level there. Three. I could use that. I need it. Charge rifle here. Round two. Countdown. Looks like we're in the next ring. Gotta hop up here. G7 scout here. I'm going over here. Wing.
ourselves a new kill leader. Standard stock here. Level 3. I can use that. Those caravans. Gonna check out right here. The Delta in our favor. Finish the squad. That's how you get the job done. Gas pod deployed. Gonna explore here. Charging shield. Just a minute before the ring closes. All good. It's not far. Que cara esquisito, ele anda de lado olhando pro outro lado. Eu ia morrer mesmo se matasse ele. Nossa, tava fácil ali. Devia ter recarregado a porcaria da outra arma. Nossa, boa pra caramba, G7. Today will be one of those experiences where you'll sit back and say, oh yeah. I remember that. Trust your senses, and victory will follow. We've got a job to do, so shift your carcass. Here. Battle lies below.
lost. Round one. About to countdown. We have the benefit. We are inside the ring. I need it. C-2020 here. Charge rifle here. Cadê? Nossa, ele voltou. Bonzinho. É outro. Charge rifle. Zero risco. Levamos, mas tô sem espaço. Caralho, hein, velho. Here, close range. Want to check out right here.
morre a última porque eu não dei a mira dessa desgraça aqui. Let's explore this way. How about this way? So big. Here. 30 seconds. Ring's close. Recharging shields. Hostile over there. Be aware of the new kill leader. The champion has been eliminated. That's some champion, huh? Care package has some sweet gear for us. Someone traveled through here recently. Someone was wounded here. How about this way? Long ago. Someone traveled through here recently. That's okay. Let's go. There's someone traveled through here recently. I bathe in the blue. Someone traveled through here recently. Got one here. You got bamboozled. More enemies.
my time. Enemy spotted. It looks small. Multiple squads attack. Him down. But alas. Puxa vida. Man, oh man. Ai, ai, ai. I think we're going to do great, friend. Join me, fly fighter. Fight strong. Introducing the champion. This might be a good place to land. Prepare for battle. Copy that. Caramba, já tô cheio de tanqueira. Bagulho dourado. Ah, tá aqui. Observing this spot, Pips. Extended light mag here. Level 2. Looking for sniper optics. A champion just fell. They must not be very good.
Watch out for the new kill leader, friend. Setting up a zip line. Lucky us, we are already inside the ring. Let's explore this way. Check it. Beginning ring countdown.
mano? Ah, que é isso, rapaz? Oh. Tá louco, hein? Tá louco, rapaz. Tá louco. Then trust yourself. Today's a good day to see death. There's a win out there waiting for us. There's a thin line between life and death. Find me there. Olho por olho, dente por dente. Want to check out over there? The ring is not close. Contact with hostile. Firing. They spotted me. I'm taking shots. Down the hostile.
Our enemies have met their fate. That's the goal of the kill leader. Nice. Going to explore here. Taking a moment to heal. What's the kill over there? Trust in the old father. Morrer mesmo. Ah. Morrer mesmo, cara. Meia hora pra decidir lá. Poxa vida. I'm gonna be honest, I am afraid. I'm really afraid. I'm just kidding, nothing scares me. Wanna fly, go on, let's fly. Fight strong. Looks fun over there. I say we land here. Pula, pula, pula. Ela já pulou antes até. Eita, achei a sorte grande. Ai, tem coisa aqui fora também. Nossa, eu confundi aqui.
Perdemos o trem, galera. Perdemos o trem. Being delivered. R301 here. Check it out. Let's go this way. Care package coming in. I need an extended automatic. Heard that. Target's right in front of me. There's one, right here. Hostile right here, right in front of me. Cala a boca, rapaz. Tem mais ninguém aqui. Vai embora faz tempo já. Só tirou a gente do... Tem ninguém aí, maluco? Might be something good this way. Might be something good this way. I saw someone, and I don't think they're selling cookies. Calling upon nature's strength.